Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Maria Alita, sejam todos bem-vindos. Se você já é inscrito no canal, fique à vontade, dê seu like, comente. Se você não é inscrito no canal, fique à vontade, dê seu like, comente também. E se por um acaso você estava aí circulando pelo YouTube, caiu no meu canal, fique à vontade também. Gente, hoje eu vim mostrar para vocês a minha flor de maio. Olha como ela tá linda, gente. Essa flor de maio tem uma história bem legal, gente. Quando eu trabalhava de diarista, a dona da casa comprou essa flor, essa planta, né? Flor de maio. E aí, ela já comprou assim, florida, né? Quando a floração passou, ela pegou e jogou essa flor no lixo. E aí eu fiquei com dó e acabei pegando. Ela colocou assim para fora do apartamento, né? E ela já tem mais de 5 anos, gente. Aí todo ano ela fica assim, ó, essa lindeza. Aí, de um vaso só, ela tem praticamente três mudas, gente. Essa aqui é uma delas. Olha só que linda. E aí eu peguei essa flor e tô com ela até hoje. Aí todo ano ela fica assim, florida. Então, aí de um vaso, deu para me fazer dois vasos, gente. Eu vou mostrar o outro para vocês, tá bom? Esse daqui, gente. Olha só que bonito também. Tá cheio de flores. Tá cheio de flores. Tem alguns botões também que vão se abrir. Ela dá uma flor assim tão delicada. Eu acho lindo esse tom de cor. Então, eu falei assim, vou fazer um vídeo para mostrar a minha flor de maio como está, gente. As folhagens dela tá assim um pouco empoeirada, porque como eu tô mexendo aqui em casa tô lixando parede, pintando a casa, aí fica assim, gente, esbranquiçado. Mas depois que ela cair a flor, eu vou estar limpando tudo. Então é isso, gente. O vídeo de hoje é praticamente isso. Só para mostrar minha flor de maio. Não é linda ela? Deixa aí nos comentários o que que você achou. Gente, então é isso, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E tchau, fica com Deus. Até o próximo vídeo. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo. E fui, tchau, fica com Deus.